Eu era de Birigui, mas sempre gostei muito de São Paulo. Quando eu entrei na faculdade, foi uma oportunidade de me mudar pra cá. Aqui é um bom lugar pra morar, porque tem tudo perto. Metrô, se eu pego o metrô aqui na Paulista, eu vou pra qualquer lugar. No bairro também tem tudo que a gente imaginar. Tem shopping, tem cinema, tem restaurante, tem teatro. No próprio prédio aqui da Casper tem tudo isso. Pra mim é muito fácil. Como já tinha despertado em mim essa vontade de alguma forma poder retribuir o que os meus pais faziam, enfim, eu sei que morar aqui também não é barato, morar aqui na região menos barato ainda. Então eu já estava procurando algum estágio que tivesse todos os benefícios de estar perto da faculdade, que não fosse atrapalhar os meus estudos. O processo seletivo para o estágio foi bem concorrido, eu lembro que tinham várias outras pessoas da minha sala. Consegui passar e eu lembro que eu fiquei muito feliz. Eu lembro que a primeira pessoa que eu liguei foi pro meu pai. E aí falei, consegui o estágio que vai me dar bolsa pra faculdade. Saí lá de Birigui, acho que ele nem imaginava que eu consegui um estágio. E foi logo no começo do segundo ano de faculdade, né? E agora eu já tô fazendo TCC. E o estágio foi muito importante porque era na área de eventos, em que eu pude aplicar do estágio, trazer do meu estágio pro trabalho. E o trabalho é um trabalho real, pode ser aplicável mesmo, né? Os professores que trouxeram pra gente essa visão do mercado de relações públicas e que estão no mercado, eles foram muito importantes para que eu pudesse entender qual o caminho que eu queria trilhar. Eles conseguiram me transmitir o que é o mundo das relações públicas, que, enfim, não é uma coisa ainda muito conhecida. Por isso que as aulas de cultura geral foram essenciais, porque elas trouxeram pra gente essa base mais social, né? E no final, pude ser contratada mesmo antes de terminar a faculdade. Então, ter feito o estágio, começado a fazer o estágio e ter tido esse contato com os professores e já começar a pensar não só como uma universitária, mas no mercado de trabalho. Então, isso me fez criar uma responsabilidade, querer ter a minha independência mesmo. Então, não foi só uma oportunidade de estágio, foi uma oportunidade para eu poder começar parte da minha carreira como relações públicas.